Lá vou eu de novo fazer o que o Gero quer. Ai, Lúcia. Por que que você sempre faz as vontades do Gero e deixa as suas de lado? Eu não podia imaginar que aquela bailarina fosse acabar desse jeito. Quando é que você vai voltar a dançar? Lúcia? Você ainda tá assim. Só falta o vestido. Ó, os convidados já estão todos lá embaixo. Seu marido tá louco atrás de você. Então vai lá, cuida do Gero pra mim. Eu desço em 5 minutos. Não. Demora, hein? Não. Eu não vou conseguir. Agora você vai ter que seguir sozinha. Não, senhora. Agora você vai até o fim. Como a gente combinou. Você é louca, sabia? Louca. Pra terminar, quero reafirmar, nesse momento que marca o lançamento de minha pré-candidatura, que só aceitei a honrosa missão de me candidatar às próximas eleições por ter a certeza que posso contar com o apoio de minha inestimável equipe e a confiança de meus velhos e novos amigos, mas principalmente por ter a certeza de ter sempre ao meu lado o suporte de uma esposa
dedicada e companheira. Lúcia. Muito obrigado a todos e aproveitem o jantar. Pensei que você tinha desistido. Lá vem você de novo. Ô, Luciana, que vestido é esse? Roxo é a cor da oposição, meu amor. Mas é lilás, Gero. Roxo. Ficou daltônica? Lilás. Cor de fim de tarde. Fim de tarde é roxo, Luciana. E depois a noite fica preta. Tudo bem por aí? Tudo dentro do esperado. Você ficou linda nesse vestido. Saúde. Senador Valdomiro Miranda. Olá. É da honra. Bom, eu preciso dizer como eu agradeço ao senhor e ao seu partido, porque sem o apoio deles, minha humilde candidatura seria apenas um sonho distante. Nós ficamos muito comovidos com o fato do senhor ter aberto mão de sua candidatura em favor da minha. Um gesto de grandeza jamais será esquecido. Bom, às vezes na política somos obrigados a fazer coisas que até Deus duvida. Lúcia, o senhor já conhece minha esposa? Não tinha tido esse prazer. Boa noite. Encantada. Agora eu começo a pensar que você tem chance de ganhar essas eleições, meu rapaz. O povo adora conhecer alguém que venceu em todas as áreas. Um homem de sorte. Mas falemos de você, Lúcia. Sim. O que é que você faz? Quais são os seus interesses? O principal interesse de Lúcia é ser a primeira dama, senador. Eu gosto muito de dança. Sim, eu tenho uma filha que é bailarina. Ela dança profissionalmente? Não tenho certeza, ela mora com a minha primeira esposa. Como eu já estou na quinta, você pode imaginar. Mas a minha vida não tem a menor importância. Voltemos a falar de você. Eu também fui bailarina. Bom, a bailarina não iria me recusar uma dança. Imagine, senador, o meu tempo já passou. Eu dançava antes do Gero e eu nos casarmos. Mas Lúcia não negaria um pedido do senhor? Não, amor. Seu remédio de pressão. Ah, obrigado, Kleber. Você trabalhou pro senador. A gente tá sempre em evolução, né? Ele sempre dançou assim? Nesse país, pra se eleger, precisa ter jogo de cintura. Lúcia, obrigado pela dança. Onde foi que o senhor aprendeu a dançar assim, senador? Tem 3 anos como adjunto cultural na Espanha, na Tierra de la Pasión. Mas não é só na dança que eu posso surpreender. Você tem que me ver na horizontal. Eu não acredito que você fez isso comigo. A vítima que sou eu. O evento já estava no fim, Lúcia. Custava dar uma enrolada. Gero, eu fui desrespeitada e dentro da minha própria casa. Mesmo que ele tivesse segundas intenções, o que é que ele poderia fazer no meio da festa? Você tinha que ficar do meu lado. Você é quem tinha que ficar do meu lado. Aliás, eu já devia ter imaginado, porque quando eu te vi metida naquele vestido roxo... Lilás. Vem cá, por acaso você estava querendo me sabotar? Mas que é isso? Nós saímos em todos os jornais. Eu acho melhor dar uma declaração oficial sobre o incidente de ontem. A imprensa não para de ligar. Satisfeita? E agora, o que é que eu faço? Que tal dizer a verdade? Ah, esqueci, você é político, não sabe fazer isso. Eu não posso dizer a verdade por uma questão de fidelidade. Eu preciso ser fiel ao senador. Você tinha que ser fiel a mim. Fidelidade partidária.
Definitivamente você não entende nada de política. Deputado, eu acho que eu já tenho a solução. Qual? Dizer que eu casei com uma louca? Exatamente. Quê? A gente alega que a dona Lúcia teve uma crise nervosa, diz que ela tá indo pra uma clínica psiquiátrica. Você vai adorar a clínica, é ótimo. Vai voltar de lá outra pessoa. A gente afasta um pouco a dona Lúcia, abafa o caso, ganha a simpatia de alguns eleitores. É simples e é eficiente. Você tá querendo me internar de verdade? Internar é um termo um pouco forte. Encara isso como umas férias. Eu posso convocar a imprensa? Gero, meu amor. Sou eu, Lúcia, sua mulher. A quem você prometeu amar e respeitar, lembra? Você não faria isso comigo? Faria? Como deputado, eu sempre procurei lidar com questões pessoais de maneira discreta. Mas hoje, me sinto na obrigação de dividir com vocês o drama que eu tenho vivido em minha própria casa. Há algum tempo, minha esposa Lúcia vem lutando bravamente contra um distúrbio nervoso extremamente grave. E é por isso que eu posso afirmar categoricamente que ela estava completamente fora de si quando se desentendeu com o nosso queridíssimo, excelentíssimo senador Valdomiro Miranda, sem nenhum motivo aparente. Governo. Deputado, tá aí? Ele avisou pra vir? Não vi, não, senhor. A gente veio buscar a dona Lúcia, por favor, avisa aí. E é pensando no bem-estar de Lúcia, que não me resta alternativa a não ser proporcionar a ela um período de paz e descanso numa confortável clínica para que ela possa se recuperar. Ele tá me chamando de louca em rede nacional. Ah, calma, Lúcia. Ele só tá pensando no futuro de vocês. Eu não tinha direito de me expor assim. Mas pensa pelo lado positivo. Desse jeito, o Gero pode se eleger e pra você vai ser maravilhoso. Eu aguentei já muita coisa por causa dessa maldita campanha. Respira. Você tá nervosa. Pensa, depois que você voltar desse spa... Não é spa, Dulce. É uma clínica psiquiátrica. Quem é? Dona Lúcia, tem uma ambulância aí na porta esperando pela senhora. Eu não vou no sanatório, Dulce. Eu não vou. Não, claro que não. Bom dia, Severa. Bom dia, doutor Kleber. O senhor pode esperar mais um minutinho, que ela ainda está se trocando? Vocês podem sentar, senhores, aí. Vou passar um cafezinho. Por gentileza. Doutor Kleber, o senhor não pode subir. Por favor, ela está se trocando, doutor Kleber. Torça a bolsa, depois a gente fecha. Vai. Lúcia! Lúcia! Se a gente fosse pra sua casa, sei lá, até eu decidir o que eu vou fazer. Pode ser, mas vai ser o primeiro lugar que o Jairo vai te procurar, né? Claro, tem razão. Eu preciso encontrar um lugar bem seguro, escondido. Olha, eu acho que aqui em Brasília vai ser impossível, porque isso aqui é um ovo. É, não sei. Já sei. Me leva pro aeroporto. Mas pra onde você vai? Eu lembrei de um lugar que eu prometi que eu não voltaria. Mas é por isso mesmo que eu acho que o Gero nunca vai descobrir. O Gero monitora seu cartão de crédito, né? Pode deixar que eu compro sua passagem. Ótimo. Eu também tenho algum dinheiro guardado. E eu posso saber pra onde você vai?
Será que você teria um papel? Não sei, uma coisa assim, pra eu limpar, por favor? Claro. Foi premiada aí, hein? Obrigada. A chave do 706 tá aí? É compradora? Por que tá tão difícil vender esse apartamento? Vem muita gente ver aí, mas quando descobre que tá em inventário, sai tudo correndo. A senhora vai querer ver assim mesmo? Eu vou ficar por uns dias. Uns dias? Não vai dar, não. Tem que ter a carta de autorização do proprietário. A proprietária sou eu. A senhora é filha do seu Adolar. A chave, por favor. O documento. Seu Dodô falava muito da senhora. Dona Lúcia, né? Ele foi muito bom pra mim. Aquele homem não negava cachaça para ninguém. Graças a ele, hoje eu tenho meu trabalho com dignidade. Aqui é triste, é? É triste. Um homem botar um filho no mundo pra morrer sozinho daquele jeito. Duvido que meu pai tenha morrido sozinho. Devia ser um entre e sai de mulher naquele apartamento? Não, não. A senhora está exagerando. A chave? Agora tem que subir de escada, viu? Porque o elevador tá quebrado. Não acredito. O senhor pode me ajudar com a mala? O senhor tá no céu. Eu sou só um porteiro. Eu não posso aqui abandonar o meu cargo. Conversei muito com o senador. Acontece que ele ainda está ofendido com tudo que aconteceu. É possível que ele não saiba o que é uma TPM? A gente tá fazendo de tudo pra preservar a imagem dele, Cláudio. Eu sei, Gero, mas acontece que a história da loucura da tua mulher não colou. E sem o apoio dele, você não se elege. Eu vou direto ao ponto com você. Eu estou suspendendo a sua candidatura. Pelo amor de Deus, não faz um negócio desse comigo, Cláudio. Me dá pelo menos mais uma chance. Deputado. E se a Lúcia pedir desculpas? Uma retratação formal junto ao senador não seria suficiente, presidente? Dona Edith, por gentileza, me ligue com o gabinete do senador Valdomiro, sim?
É uma tentativa. Ele ficou muito aborrecido com tudo que aconteceu. Sim. Pode passar. Senador, como vai? Ele está aqui na minha frente. Sim, Lúcia. É. Não, ela está muito... Eu sei, senador. Ela está muito arrependida. Ela gostaria, inclusive, de se desculpar com o senhor. Pessoalmente. É, para se redimir. Claro. Claro, senador. Olha, muito obrigado, viu? Muito obrigado. O senhor é muito compreensivo. Até logo. Você ainda tem uma chance. Ele volta a te apoiar se ele puder dançar com a sua mulher no próximo sábado. Só que dessa vez o velho quer um bolero. Kleber, eu não sei onde está minha esposa. A Dulce sabe. Só você mesmo pra me relaxar depois de uma semana como essa. A Lúcia tá uma fera com você, viu? E com razão. Dulce, pelo amor de Deus, quantas vezes eu vou ter que te dizer? Eu não sabia. O Kleber não me falou nada dessa história de ambulância. Aquilo foi um erro. Rogério, guarda esse seu discurso pros seus eleitores, vai. Dessa vez você passou dos limites. Fala assim comigo, não. Um safado. Então é aí que você se esconde, né? Não, de costas, não. Vira de frente pra mim, vai. Vira de frente, vira. Para de vir com esse jeito de cachorrinho pidão, que eu não sei onde a Lúcia tá. Com certeza ela deve ter te dito, vai. Diz. Mesmo se eu soubesse, eu não ia te falar. Epa! Pronto, José Nilton. Primeiro você começa romântico. Flirtando. Aí depois que você sentir que já tá mais entregue, aí você dá uma pegada nela mesmo, assim. Pode arrochar, José Nilton. Arrocha. Isso, arrocha. Essa é a Parmina atrevida. Vem. Daquele jeito abusada. Daquele jeito, senta. Eu sei que tu aguenta, sobe. Eu sei que tu pode, desce. Eu sei que tu mexe. Pode vir, meu bem, senta. Oi? Eu sei que tu aguenta, sobe. Quer entrar? Com licença. Ah, o som tava um pouco alto. Eu até liguei na portaria, mas não tinha ninguém lá. José Nildo é um amigo. Depois do expediente, ele sobe. Eu tô ensinando ele a dançar, a lidar com as mulheres. Pobrezinho, já chegou da Bahia um tempão e ainda não arranjou namorada. É porque é difícil mesmo. Muito obrigada, boa noite. Boa noite, desculpa aí.
Aviva! Já ia chamar o IML, hein? Que isso? Como é que a senhora entrou aqui? Pela porta. Você não trancou? Não tranquei? Você precisa ficar mais esperta. A vizinhança aqui não é das melhores. Já percebi. A senhora não tá vendo que eu acabei de acordar? Pode me dar licença, por favor? Ah, tá bom, tá bom. Eu só vim trazer um café pra você. Bem que seu pai dizia que você era geniosa. Você conhecia meu pai? Ixi, que quando aquele velho gostoso chegava cantando um sambinha no meu ouvido... Olha, me arrepio toda só de lembrar. Como é seu nome? Rita. Foi a senhora que acabou com o casamento dos meus pais? Eu? Não. Caso você não saiba, eu não fui a única mulher na vida do seu pai. E até onde eu sei, quando eu conheci o Dodô, você e a sua mãe já tinham se mandado. Aliás, que mania essa de fugir, hein? O seu pai era assim também. Vivia fugindo de mim, mas eu pegava ele no laço. Tenha um bom dia. Aposto que você tá fugindo de novo. Tá tão na cara assim? Na cara, não. No dedo. Eu sei como é. Os homens têm esse poder de fazer a gente perder a cabeça. Seu pai era assim. Quando ele chegava cheirando meu cangote com aquela mãozona enorme pra pegar assim no meu... E ela, nada? Você precisa entrar em ação. Vou falar com o nosso pessoal da inteligência. Eles vão sair quebrando o sigilo de tudo. A gente vai descobrir onde é que a Lúcia tá. Calma, Kleber. Se o senador descobre que a Lúcia sumiu, eu tô perdido. A gente tem que ser discreto. Fazendo no meu apartamento, porque dessa vez eu tranquei a porta. Eu tenho a chave, querida. Dodô me deu. Mas é muito insistente. Seu pai dizia a mesma coisa, principalmente quando eu chegava com aquele meu par de algemas. Ai, me poupe! Eu resolvi te dar uma mãozinha aqui nessa bagunça. Olha, muito gentil da sua parte, mas eu não preciso de mais ninguém controlando a minha vida. Ah, Lulu, não fala assim comigo. Eu sou praticamente da família. Dona Rita, vê se me entende. Eu tô aqui por pura necessidade. Já, já eu volto pra minha casa. A senhora nem vai perceber que eu estive por aqui. Você já vai voltar pro maridão? Ah, mas não sabe nada sobre os homens. Eu aposto que você casou com o primeiro namorado. Não, não. Foi com o segundo. Ah, então foram dois? Melhorou muito? Quem era a vítima? Tanto de dever que a professora passou, ela já me deu 3 anotações em um dia só. E o que a gente não acaba na sala, a gente tem que acabar em casa. Não aguento mais. Mas é muito chato. Posso saber quem é você? Eu? Sou amigo do Minhoca. Que é amigo do Marcelinho. Que é vizinho do Cadu. E você? Sou a dona da festa. Ah, famosa Lúcia, amiga da galera. Prazer, sou Raposa. Não, você é um penetra. Mais ou menos. Eu sou convidado do convidado do convidado. E agora eu conheço até a dona da festa. É muita cara de pau invadir a festa dos outros. Também acho. Por isso trouxe até um presente. Penetra, trazendo presente. Duvido. Duvida não, hein, gato. Fico louco quando duvido de mim. Seu primeiro namorado foi um garoto chamado Raposinha. Raposinho. Agora deve ser doutor Raposo, porque parece que ele virou um cirurgião plástico badalado aqui do Rio. Como será que ele tá, hein? Careca e barrigudo, pode apostar. E seu marido, hein? É bonitão? Uhum. Deixa eu ver uma foto. Uhum.
Lúcia, meu amor. Ainda bem que você tá aí. Você tá onde? Onde é que você tá? Lúcia, você desapareceu, não me disse nada. Eu tô preocupado. Você ainda quer me mandar pra aquele lugar? Porque eu quero te mandar pra um lugar muito pior. Claro que não, meu amor. Lúcia, eu não tava falando sério. Aquilo foi um grandíssimo equívoco. Onde é que você tá? Fala pra mim, vai. Lúcia, você viu os jornais? Meu amor, eu tô precisando de você aqui em Brasília. Do meu lado. Eu volto. Quando? Terça-feira. Eu chego pra jantar com você, fica tranquilo. A gente vai resolver essa situação junto. Mas amanhã é terça-feira. Você tá falando amanhã? Terça-feira amanhã? É, amanhã. Te adoro. Lúcia? Ô, Lúcia? A senhora está marcada? Na verdade, não. Mas eu queria só falar com o Dr. Raposo. Tem uma fila enorme antes da senhora. Não tem problema, eu posso esperar. Será que você não consegue um encaixe? Preencha isso aqui com seu nome, seu telefone e mais o que eles pedirem aí, depois me entrega. Tá bom, obrigado. É isso aí. Fica tranquilo, que a sua orelha vai ficar boa, eu tenho certeza, tá? Já pode até pensar na próxima competição. Muito obrigado, Dr. Raposo. Valeu. Cuidado, hein? Por favor, aqui. Raposo! Uma menina. Ah, imagina. Sério? Tô falando sério. E olha que esconder a idade das pessoas é minha especialidade. Mas aí, veio fazer o quê no Rio? Você não tava em Brasília? Tava, mas como é que você soube? Eu atendi a Renatinha aqui no, na clínica ano passado. Lembra dela? Claro. Nossa, mas eu não a vejo, sei lá, acho que faz uns 15 anos, desde quando eu fui pra Brasília. Veio com algum espetáculo de dança? Eu parei de dançar. Por quê? Casei. Você? Ah. Minha família é muito importante. É. É. Filhos? Não, não. E você? Não sei, como tá a sua vida? Você casou? A doida da tua noiva tá subindo. Amor, tô te ligando há horas. Por que que você não me atende? Porque eu tô no meu horário de consultas, meu bem. Tudo bem? Tudo bem. Você vai fazer preenchimento? Eu tô precisando um pouquinho ali no bigodinho chinês, tá? Karen, a Lúcia, ela não é uma paciente. Não? É o quê? Uma velha amiga, né? Ah, uma amiga velha. Eu sou Karen, prazer. A noiva dele. Bom, Raposo, eu já vou indo. Foi muito bom rever um velho amigo. Lúcia, é prazer. Governador? Sim.
Ah, maravilhosa. Vossa Excelência. Fala, Kleber. Pode suspender a operação. Estamos salvos. Adivinha? Lúcia me ligou ontem à noite dizendo que chega hoje pro jantar. O que é que você acha? Pode subir. Obrigada. Alô, dona Rita? Fala, José Nildo. É, eu achei que você ia gostar de saber. Um bonitão subiu aqui pra falar com Lúcia. Ah, bom trabalho, garoto. Ah, dona Rita, quando é que a gente vai marcar outra aulinha daquelas, hein? É que tem uma moça lá perto de onde eu moro que eu tô querendo beliscar. Você falou com ela? Tem que falar, malandro. Ô, José Nildo, eu tô desistindo de você. Tu é um caso perdido, meu filho. Agora deixa eu ir, que eu tenho mais o que fazer. Oi. Lúcia. Desculpa. Eu vi sem avisar. Não, imagina. Entra. Vem cá. Só me desculpar pela cara. Eu não devia ter entrado lá. Não, no consultório. Certo. Falando aquelas coisas todas no nosso apartamento. Continuo mesmo. Desculpa, tá uma bagunça, né? Mas é o mesmo, é o mesmo. Os mesmos móveis. Os instrumentos, o piano, aquele sofá. Ai, esse sofá. Quer sentar? Desculpa. Não. Obrigado, não vou demorar, não. Você sabe que eu nunca consegui ser penetra numa festa? Você era bem saidinho naquela época. É que eu não podia perder essa festa. Você era a menina mais linda que eu já tinha visto. Agora é a Karen, né? Aquilo tudo na anela é natural? Quer dizer, eu fiz uma coisinha aqui, outra ali. É, não, nada tão relevante assim. Eu fiz um nariz, por exemplo. Aliás, o que, que você foi fazer lá no meu consultório? Eu fui fazer uma consulta. Mudar alguma coisa, sei lá, pensei... Colocar uma prótese. É. Não precisa. Não precisa. Vai por mim, não precisa. Você tá ótima. Sério mesmo. Pode confiar. Eu sei do que eu tô falando. Afinal de contas, eu trabalho com isso e fico... Fico dias e dias pensando... Você vai viajar? Vou voltar pra Brasília. Ah, vá. Você mal chegou. A gente nem conversou. Tanta coisa pra... O seu celular não para de tocar. Eu sei, ele já... Deve ser o meu marido. Ele já ligou 1 milhão de vezes. Bom, fica à vontade. Tá, então... O que é isso? Quem é essa mulher? Ai, não acredito. Thank you.
Puxa! Não é melhor a gente ir embora, eu te levo. Acho que a gente já bebeu demais. Como é que pode, Rita? Eu dediquei 15 anos da minha vida pra um vigarista que me traiu com duas vagabundas. Duas? Não foi duas? Duas vagabundas. Aquelazinha da foto do celular e a política. Ah, Lugão, você falou que não ia chorar. Eu tô chorando de raiva. Eu prefiro estar aqui do que naquela prisão de luxo. É isso, é isso. Mil vezes daqui no... Onde é que a gente está mesmo? Boteco do Candongo. Então, eu prefiro estar aqui no Boteco do Candongo com a mulher que chifrou minha mãe, com o meu ex-namorado, que arrumou uma mulher mais bonita do que eu. Ah, não esculacha. Lulu, a gente tá aqui te dando maior apoio. Gerson. Fecha o pulso, fecha. Pode fechar. Não, não fecha nada! Eu não quero que feche nada! A próxima rodada é por minha conta! Tô acreditando que eu tô passando por isso. Tô acreditando. Pior que se a dona Lúcia não aparecer, vai ser bem frustrante, né, pro senador. A gente continua refém dela. Não acredito. Ela usou o cartão de crédito. Ai, deve ter se distraído, né? Deixa eu ver aqui. Rio de Janeiro. Ela tá no Rio. Lulu, tecnicamente, você é uma vila. Arrasei, né? Arrasou. Pode dizer. Arrasou. Então agora só falta um detalhe. Qual? Esse troço que você tem aí no dedo. Aliança? Será? Acho que eu vou me sentir nua sem ela. Ah, nua é o que você não vai ficar se continuar com ela. Anda, tia. Não tá faz. Difícil? Deixa eu ajudar. Me dá Puxa. Aqui. Puxa. Ai. Ai, um creminho. Peraí. Eu tenho lubrificante íntimo lá em não, casa. Eu não vou usar seu lubrificante íntimo. Ah, por que não? Eu não uso desde que o Dodô morreu. Ah, seu pai adorava me dar uma... Não, Rita, eu não quero saber. Pronto, vamos aqui. Vou puxar, hein? Isso, vai. Vamos. Um, vai. Dois e... Cruzes, que esse teu marido tem um santo forte mesmo, hein? Rio de Janeiro. Quando é que a gente vai pra Ipanema, hein? Copacabana? Quero fazer tudo aqui. Dulce, a gente não veio aqui fazer turismo. Sossegue esse facho. Não pode perder tempo. Temos 2 dias pra encontrar aquela maluca. Para, Gero. Eu não gosto quando você fala assim da Lúcia, tá? E maluca por quê? Porque ela te largou? Eu não deixo dar razão pra ela, não, viu? Eu tenho essa coisa com os homens, eles ficam doidos comigo. Eu acho que eu desaprendi a paquerar. Você fala demais, Lulu. Você tem que chegar rebocando. Gerson! Dá uma aguila pra minha amiga que ela hoje vai se divertir. Saiu uma aguila. Reparou no bonitão? Bem pegada. Olha, Maguila.
Bebe, experimenta. O que, que é isso, Rita? Ah, vai, bebe, vai te fazer bem. Açaí, guaraná e pó, amendoim, ovo de codorna, rebite e energético. Mais um. Outro magueira. Mais um. Olha outra magueira. De hoje não passa. Que tinha naquela bebida que a Rita me deu? Seja simpática. O que tá feito, tá feito. Entra. Desculpa a invasão. Oi, Lúcia. Pode entrar, desculpa. Eu tava aqui testando meu óculos novo, que surpresa. Imagina, eu passei assim bem rapidinho, porque... Eu tô com uma vontade de sair hoje à noite. E, sei lá, queria comemorar e eu não conheço muitos lugares aqui no Rio. Eu queria uma sugestão. Boa tarde. Oi. Nós somos amigos de Lúcia Pimenta. Soubemos que ela tá passando um tempo por aqui e gostaríamos muito de subir para entregar um convite para ela. Certo, ela é do 706. Mas não se encontra em casa agora. Podem deixar que eu entrego. Ah, claro. Sabia que o apartamento do pai da Lúcia ficava perto desse tal de Babo Candongo, aí bendito cartão de crédito. Deu trabalho, mas valeu a pena. José Nilton, eu vou dar uma saidinha. Quando terminar seu expediente às 10 da noite, você passa lá em casa, eu tenho uma coisa pra falar com você. Tá certo. 10 e 2, eu estarei lá. Estou te esperando. Veja bem, dona Rita, esses dois aí são amigos de Lúcia. Amigo, José Nilton? Esse é o safado do marido dela? Isso aí não tá me cheirando boa coisa, não, hein? E essa aí, quem é? Eu sou a melhor amiga da Lúcia. Ah, mas não é mesmo. A melhor amiga da Lúcia sou eu. Ah, desde quando? E quer saber? Eu aposto que vocês são amantes. Eita! Quê? Eu e o Gera, a gente... Olha, foi a coisa mais doida que eu já ouvi na minha vida.
Você acha que eu vou ficar com um cara que nem o Gero? Né, Gero? Fala pra ela. Eu gosto de cara assim, mais jovem, mais mais morenão, sabe? Com um tanquinho no... Né, Gero? O Gero tá caído pra mim. Você acha que eu vou ficar com... Quantos anos você tem, Gero? Quase 50, né? Imagina, muito velho. Eu... Vamos, Gero. Vambora. Safados. Tô indo, hein? Te espero. Tá linda. Obrigada. Sua felicidade. Muito obrigada. Ah! Eu preciso morrer também. Eu já volto. Gostando da night? Foi, então. Depois a gente se encontra, tá? Me espera lá, tá? Então, quer dizer que você é um profissional. Melhor do mercado. Eu achando que você estava interessado por mim. Ah, mas você se divertiu, não se divertiu, hein? Ah, é, eu lembro de cada rugido que você deu ontem à noite. Quê? Eu tinha tomado aquela porcaria que a Rita tinha me dado. Ah, mas eu vali cada centavo, não vali? Rita te pagou pra transar comigo. Eu não falei nada. A pessoa pediu anonimato. Eu transei com o Michê. Ô, Lúcia. Não. Eu tava te procurando, tudo bom? Ah, lá vem um corno. Como é que é? Quem é esse tipo? Ah, mas sempre assim, né? O marido não dá conta do recado, leva a chifre, depois a culpa é minha. O marido não, ele mesmo. Não é meu... Porque eu não sou homem de deixar um desclassificado que nem você falar assim da minha mulher. Ei, irmão, eu fiz um favor pra você. A coitadinha tava enferrujadinha. Como é que é? Pode deixar, Lúcia. Vê lá como fala. Vai me bater? Não, vambora. É isso? Vambora, Raposo, vambora, vambora. Vi, não, duvida dele, pelo amor de Deus! Não, para! Não! Tá doendo muito? Não foi grave. Nem sei porque eu apanhei. Vai falar? Não precisa. Maldito elevador que nunca funciona. Ó, eu vou fazer um café pra você voltar com segurança pra casa, tá? Nossa. Boate, briga. Tô me sentindo com 15 anos de novo. Ah, tá difícil aí, Lúcia. Permita-me ajudá-lo. Bom, pode ir pra casa. Lembre-se, um pé depois do outro. Não falei que era só ficar de tocaia. Sem corteiro fica bem mais fácil, né? Vamos ter que ir pela escada. Elevador quebrado? Eu não vou subir 7 andares de escada de jeito nenhum.
Se quiser, você vai sozinho. Tudo bem, Bruce. Fica aí. Desculpa a história de marido, Aipe. Aquele sujeito me tirou do sério. Ah, tudo bem. Até gostei. É? É, você continua corajoso. E você é geniosa. Sempre soube o que queria. Ah, eu sabia. Eu não consigo entender como é que eu fiquei tanto tempo sem dançar. Mas você dançou hoje. Ah, dancei. Muito. Feliz. Parecia uma menina. Você disse que tinha paciente amanhã cedo? Caramba. Luz. Oi. Você ainda gosta do Gero? Sabe quando você tem aquela roupa favorita? Aquela que te deixa confortável, bonita? Daí, um dia, você pega ela no armário e ela simplesmente já não serve mais. Oi. 706. Oi. Problema, acho que somos amigos. Não, até ele se convencer de que não existe nada entre a gente. Lúcia! Lúcia, sou eu, abre aqui. Como é que você me achou aqui? Lúcia? Você some e ninguém sabe onde você tá. Aí você liga dizendo que vai voltar e não volta. Então o que interessa é que eu te achei. Que mentira é essa? Essa história outra vez? A gente tá precisando conversar. Eu preciso muito do banheiro. Tem algum por aí? Aqui. Você veio de Brasília até aqui só pra ir no banheiro? Claro que não, né, Lúcia? O que é que você quer conversar comigo? Meu amor, eu vim te pedir desculpas. Eu errei. Eu sei que eu não devia ter te exposto daquele jeito em rede nacional e muito menos ter acatado aquela ideia infame de te internar. Você tá me traindo, Gero. Quê? Como é que você pôde fazer isso comigo? O que é que você tá falando, Luciano? Como assim? Eu recebi uma foto. Foto? Como assim foto? Foto como? Tipo, que tipo de foto? Foto... Quem te mandou essa foto? Quero nomes. Eu não vou te dar nomes. Você me calunia e ainda protege a pessoa que quer destruir o nosso casamento? Acho melhor ir embora, né? Melhor você ir embora. Eu preciso ir ao banheiro. Você tava querendo me internar num hospício. Como eu posso confiar em você? Meu amor, agora já passou. Tá? Eu vim até aqui te pedir perdão. Agora, por favor, volta comigo pra Brasília. Você tava com saudades de mim, Gero? Porque você não tá nada abatido. Você, eu tô muito pior do que você imagina. Com licença. Não, essa porta tá emperrada. Hã? No quarto. Tem uma outra porta. É. Aqui? Esse cara traiu você. Ele não te merece. Ele não pode vir aqui. Vai. Lúcia! Meu amor, vem cá um pouquinho. Isso não é hora!
Lúcia, vamos fazer um amorzinho gostoso de reconciliação. Volta comigo para Brasília. Tava pensando na gente fazer uma coisinha sábado. Sábado? Que tal dançar? Você dançando. Um bolero. Sabe dançar bolero? Bessa-me. Bessa-me, mucho. Não! Ah! Como se fuera essa noite, la última vez. Campainha. Não, não vai atender, não. Vim pegar um pouquinho de açúcar. Tá animado isso aqui hoje, hein? Ai, Rita, meu marido tá aí. Lulu, o que que você tá fazendo? Você não pode voltar com o safado do seu ex-marido. Isso é ridículo. E o que eu tenho com o Gero é real. Real? Pois então eu vou te dar a real. Ele não te ama. Eu vi o safado do seu ex-marido lá embaixo na portaria com a outra. Rita, não me enlouquece, tá? Toma seu açúcar. Cuida da tua vida que eu cuido da minha. Ah, não faz isso, Lulu. Ele não te merece. Não faz... Oh, Deus. Você não é a... A Dulce, amiga da Lúcia, do sétimo. E o... Gero? É. Não, imagina, eu vim hoje porque eu vou sair com a Lúcia. Daí eu tô aqui esperando ela. Mas dona Lúcia subiu com o doutor Raposo. Doutor quem? Cirurgião plástico das estrelas. O homem é famoso. Sai toda semana na revista aqui, ó. E pelo andar da carruagem, só vai descer ao amanhecer. Doutor Paulo Raposo? Olha aí. Sou eu? E você? Quem é? Eu sou a sua futura cliente. É, porque eu tava aqui conversando com ele até. Nossa, que vontade de fazer uma cirurgia plástica. De repente, dou de cara com o senhor aqui, tranquilo, com cara de que não brigou lá em cima. Nem na vida, que é uma pessoa pacífica que luta pelas causas do... Das... Bom, me liga. Ah, vou. Tá? Vou, sim. Você tem potencial. Que... Se ele falou, né, quem somos nós pra contestar? Essa roupa. Não só eu não vou vestir essa roupa, Lúcia, como olha só o que eu faço com ela. Gero. Eu preciso ficar sozinha. Eu tô muito confusa. Como assim confusa? Confusa como? Confusa? Uma semana, você já me traiu? Não! É que eu preciso de um tempo pra mim. Só que eu não tenho mais tempo, Lúcia. Meu tempo... A gente fala. O que é que tá acontecendo? Você não tá sabendo de saber que eu tenho vários inimigos sem querer te prejudicar? Eu não posso abrir mão de ter você ao meu lado imediatamente em Brasília. Eu acho que você não tá entendendo a sua situação. Você me traiu, me desmoralizou em rede nacional, tudo por causa dessa merda de candidatura! Esta merda dessa candidatura é um projeto nosso! Era! Era um projeto nosso e não a qualquer preço. Você optou, Gero. Você casou com a política. Agora, sai da minha casa. Vai embora. Cadê minha roupa? Como assim, cadê sua roupa? Ah, Gero. Aposto que você escondeu sua roupa só pra você não ir embora daqui. Não, de porcaria nenhuma, ficou louca? Hã? Ai, desculpa. Eu não quis dizer louca no sentido de louca. Falei louca, tipo louca, louca. Alguém pegou minha roupa?
Aham! Essa porta não estava emperrada, dona Lúcia? Tava! Foi o seu amante que pegou a minha roupa! Que amante? O amante que você estava escondendo dentro desse banheiro! Agora eu entendi tudo! Eu ouvi o barulho! Deve ter sido no vizinho. Lúcia, você me traiu! Imagina, Gero, se eu ia esconder alguém no banheiro. Meu amor, vamos fazer o seguinte. Vamos zerar tudo. Hã? Que tal? Você volta comigo pra Brasília. Dança com o senador Valdomiro no próximo sábado. Dançar com quem? É um boleirinho rápido. Então foi pra isso que você veio até aqui. Lúcia, é a minha candidatura. A gente trabalhou tanto por isso. Eu só tenho mais uma chance. E eu preciso que você dance com o maldito senador no próximo sábado. Vai embora daqui. Agora! Só uma coisa, Lúcia. Lembre-se que foi você quem causou tudo isso. Eu vou deixar você refletir mais um pouco. Tudo bem? Eu te ligo amanhã. Dignidade, Gero. É só manter a dignidade. Vamos embora, Dulce. Que isso? Que pouca vergonha é essa aqui na portaria? O senhor, por gentileza, pode abrir a porta que eu quero sair? Ah, o senhor não pode sair porque o senhor não entrou. Gero, cadê suas roupas? Alguém pegou. Como alguém? Tinha um homem no apartamento da Lúcia, eu tenho certeza. Claro que tinha. Dr. Paulo Raposo, cirurgião das estrelas. Ele é famoso. Ele sai toda semana na revista, meu amigo. É, ele passou aqui mesmo. Eu acho que ele tem alguma coisa com a Lúcia. Eu sabia! Eu sabia! E aquela lá se fazendo de santa. Ah, mas foi bom. Foi bom porque se eu tinha amante, agora ela também tem. O jogo tá empatado. É 1-1 no chifre! Se você acha que eu sou homem de desistir na primeira dificuldade, a Lúcia vai acabar cedendo. Acorda, Gero. A Lúcia não vai voltar com você. Eu vou acabar com esse romance com o Dr. Reginha. Você não faria isso. E por que não? Sou marido. Eu tô no meu direito. Aliás, você vai me ajudar. Ligue agora mesmo para a clínica do Dr. Paulo Raposo e marque uma consulta para hoje. Vai, Dulce. Chegou a hora de eu cuidar da minha vida. E se eu montasse minha própria companhia de dança? Não tem mais horário pra hoje. Diz que é a Lúcia. Tenho certeza que ele vai dar um jeito. Esposa do Gero Fernandes?
Ela disse que o senhor ia abrir uma exceção. Ah, Lúcia. Claro que eu tenho tempo, sim. Tá bom, tô ocupado aqui. Até já. Paciente com privilégios, essa Lúcia. Lúcia? É, agenda lotada, né? Ela é aquela branquela que teve aqui outro dia, né? Você acha a Lúcia muito branca? Ela é pálida. É, comparado a você, ela é bem branca mesmo. E ela fez o preenchimento? Não tem necessidade. Por que você nunca disse isso pra mim? O quê? Que eu não precisava de um procedimento. Esse Botox, por exemplo, eu preciso? É que você quer. É diferente, né? A Lúcia não quer, ela não é ligada em estética como você. Ah, e é bom ela não ser ligada no seu trabalho? Eu, pelo menos, me importo com o que você faz, mas você não reconhece. Amor, fica quietinha, vamos terminar isso de uma vez. Não vai terminar. Não o quê? Thelma, ligou pra Lúcia? Aham. Alô? É ela? Rogério, ainda dá tempo, vai. Você não quer desistir? Dona Lúcia Pimenta. Dona Lúcia Pimenta. A senhora não é Dona Lúcia. Dona Lúcia Pimenta. Eu sou o Gero Fernandes, o marido dela. Ah, é, ela é Pimenta porque não quis trocar de nome quando nós nos casamos, mas eu sou o marido. Ela tá nervosa. É, dane-se. Lúcia, que bom que você veio. Desculpe orar. Agora você vai ouvir umas verdades. Isso é invasão de propriedade particular. Você não conhece a Lúcia. A Lúcia não é essa santinha que você pensa que ela é, não. Eu vou te contar umas histórias sobre aquela ingrata. Olá. Tenho hora com o Dr. Raposo, lembra? Lúcia Pimenta? Lembro. Inclusive, a senhora já chegou e já subiu. Inclusive, a senhora veio acompanhada do seu marido. Você acha que ela é companheira? Espera ela te abandonar no meio de uma campanha arriscando sua carreira. Você acha que ela é fiel? Espera ela fugir para uma outra cidade depois de uma briga e ficar com o primeiro que aparecer. Ele não foi o primeiro que apareceu, Gero. O que você tá fazendo aqui, Dulce? Foi você que contou pro Gero onde eu tava? Não, eu juro que eu não falei nada. Você não tinha o direito de estar aqui, Gero. Você foi longe demais. Raposo, eu... espero que você me desculpe. Do fundo do meu coração. Lúcia! Lúcia! É melhor você correr. Oi! Oi! Quer uma carona? Fugir de marido é comigo mesmo. Nada de você. Deixa eu me explicar, meu amor. A explicação é que você é um canalha. Eu te amo.
Lúcia! Parou! Que isso. Faz tempo que eu não me divirto tanto assim com uma mulher. Dona Lúcia! Josenildo, se o Gero aparecer, você não deixa ele entrar. Eu não vi seu marido, não, mas chegou um pessoal estranho aí. Assim, aí, olha. Que é isso? Ainda bem que nós achamos. Faça o favor de nos acompanhar. Fica calma, fica calma. A senhora precisa descansar, calma. Vamos enquanto o deputado não chega. Que é isso? O que você está fazendo aqui? O que está acontecendo? Estou aqui para garantir que a dona Lúcia vai colaborar com o nosso projeto, senhor. Kleber, a Lúcia é a única pessoa que pode salvar minha candidatura, mas ela não vai fazer nada à força. Eu já errei demais. Chegou a hora de você decidir o que, é que você vai fazer da sua vida. Da nossa vida. Soltem ela! Muito bem, Gero. Eu danço com o senador. Você dança o bolero com o senador? Mas com uma condição. O que você quiser, meu amor. Eu quero me separar de você. Mas, Lúcia, por quê? Por causa daquela denúncia infundada? Meu amor, eu só tenho olhos pra você. A Dulce é testemunha. Eu não tenho ninguém. É mentira. É mentira. A última coisa que eu queria era que seu casamento acabasse. Vocês estão em crise, tá? Mas que relacionamento que não passa por uma fase difícil, né? Lúcia. Você é minha melhor amiga. Você é a pessoa que mais admiro nesse mundo, Lúcia. Você com esse seu jeito cretino, envolvente, você... Eu e o Gero, a gente tem um caso há 5 anos. O quê? Não. Lúcia! Lúcia! Achei que não ia mais te ver. Você acaba de ganhar uma vizinha definitivamente. Quer um café? Aceito.
Boa noite, senhores. Desculpem pelo horário. Gero, nós retiramos oficialmente a sua candidatura. Eu não posso permitir outro escândalo no nosso partido. Como assim outro? Outro escândalo? Mais um? Não tô entendendo. Não acredito nisso. Acho que você fez inimigos no Rio de Janeiro. Eu vou dar a volta por cima, Kleber. Me aguarde. Pode contar comigo, deputado. Foi uma honra. Rodomiro? Kleber. Missão cumprida. O Gero tá fora. O caminho tá aberto para sua candidatura. Muito obrigado, senador. Pensei que você estivesse viajando. Eu não perderia isso por nada, Lúcia. E a Karen veio com você? Não, mas ela tá ótima. Vai se casar o mês que vem, inclusive. É. Só que com um homem que não é apaixonado por outra. Como eu sou. Sabe o que me ocorreu? Eu não te convidei pra minha estreia. Não. Então, tecnicamente, você é um penetra. Infelizmente, eu tenho essa mania. E você trouxe mais alguma coisa para a diretora da companhia, além dessas flores? Não. Mas eu posso improvisar. Duvido que você consiga. Você não faz isso. Duvido. Não duvida de mim, você duvido. Sabe que eu... Duvido. Duvido? Thank you.
governador? Agora que assumimos o governo, parece o momento certo para pensarmos na reeleição. Eu já estou, inclusive, mapeando nossos possíveis adversários. Que notícias do Gero? Não, isso aí não é nenhum perigo. Parece que vai abandonar a política. Tão cedo assim? Por essas e outras que eu digo, política não é para amadores. Essa é a Parmina atrevida. Vem. Daquele jeito abusada. Pras sapeca e pras danadas. Ai. Pra todas elas. Senta, eu sei que tu aguenta. Sobe, eu sei que tu pode. Desce, eu sei que tu mexe. E pode vir, meu bem. Senta, eu sei que tu aguenta. Sobe, eu sei que tu pode. Desce, eu sei que tu mexe. Pode vir. Eu sei que eu era de bobeira, então agora aguenta. Me levo pra bagunça e já ouviu, ela arrebenta. Se é pra me ver causar, vou te contar que eu represento. Esquece a princesinha que eu te mostro meu talento. Ela malha de segunda a sexta, toda trabalhada no shake de whey. Ela escolhe a roupa do momento, ela senta, rebola ao som do DJ. O estilo da mina é top, deixa a rapaziada em choque. Vagabundo pirar no decote, tá com tudo em cima, ela pode dar aquele jeito. Senta, eu sei que tu aguenta. Sobe, eu sei que tu pode. Desce, eu sei que tu mexe. Pode vir, meu bem. Senta, eu sei que tu aguenta. Sobe, eu sei que tu pode. Desce, eu sei que tu mexe. Pode vir. Vai. Essa é pra mina atrevida. Eu desço te olhando, você olha pra mim. Daquele jeito abusada. Tá ficando louco, eu gosto assim. Pra essa pé que pra danada. Pra todas elas. Senta, eu sei que tu aguenta, sobe, eu sei que tu pode, desce, eu sei que tu mexe, pode vir, meu bem. Senta, eu sei que tu aguenta, sobe, eu sei que tu pode, desce, eu sei que tu mexe, pode vir. Eu sou que eu era de bobeira, então agora aguenta. Me levo pra bagunça e já ouviu, ela arrebenta. Se é pra me ver causar, vou te contar que eu represento. Esquece a princesinha que eu te mostro meu talento. Ela malha de segunda a sexta, toda trabalhada no shake de whey. Ela escolhe a roupa do momento, ela senta, rebola ao som do DJ. O estilo da mina é top, deixa a rapaziada em choque. Vagabundo pirar no decote, tá com tudo em cima, ela pode dar aquele jeito. Senta, eu sei que tu aguenta, sobe, eu sei que tu pode. Desce, eu sei que tu mexe. Pode vir, meu bem. Senta, eu sei que tu aguenta. Sobe, eu sei que tu pode. Desce, eu sei que tu mexe. Pode vir. Eu sei que eu era de bobeira, então agora aguenta. Me levo pra bagunça e já ouviu, ela arrebenta. Se é pra me ver causar, vou te contar que eu represento. Esquece a princesinha que eu te mostro meu talento. Ela malha de segunda a sexta, toda trabalhada no shake de whey. Ela escolhe a roupa do momento, ela senta, rebola ao som do DJ. O estilo da mina é top, deixa a rapaziada em choque. Vagabundo pirar no decote, tá com tudo em cima, ela pode dar aquele jeito. Senta, eu sei que tu aguenta, sobe, eu sei que tu pode, desce, eu sei que tu mexe, pode vir, meu bem. Senta, eu sei que tu aguenta, sobe, eu sei que tu pode, desce, eu sei que tu mexe, pode vir.